vídeo. Mais um vídeo do Miguel. Mais um vídeo do Miguel. Mais um vídeo. Passarinho do tio. Brincando. O barulho dos ônibus na rua. Mas aí eu falei pra ele, sabe o que ele falou pra mim? Ele falou, tá bom, mas você vai ficar R$200. Se ele tivesse me explicado, eu tinha entendido, né? Mas vocês nem tinham dinheiro quando você veio falar comigo, falou que você só tinha R$100. Eu falei com você antes de eu encontrar meu filho. Não é? Portinha? Garagem? É garagem? É garagem? Não, é uma responsabilidade que você tem. Dá os carrinhos aqui quando eu brincar. Cumprir com a sua responsabilidade. Tá bom, mas aí da empresa não me paga direito. Aí você não fazia os filhos, porque você tem a responsabilidade com o outro. Entendeu? Vender do tio. Hoje é 11. Vai fazer alguma vez já, mãe? Ah, você recebe quase R$200. É um. Não é metade de R$2.000. Não, deixa aí. Deixa aí. Olha a chuva, gente. Que chuva da hora, ó. Olha que chuva bonita. Pai do céu. Ó. Hoje é dia de chuva. Olha, hein? Olha a chuva. Nossa. Que chuva forte, ó. 15 para 5, dia 12 de fevereiro, de março de 25. Olha. Chuva de vento, ó. Olha, hein? Que da hora. Chuvinha boa. Aqui, molha tudinho aqui, ó. Olha lá. Olha os cachorros da pia. Tudo tomando banho, ó. É água pra chuchu. É muita água. Olha lá. A neguinha já deve ter escondido debaixo da cama lá.
Olha o Jonas. O Jonas tá lá sentado, Tô tomando café. tomando café. Olha a chuva. Foram buscar o Miguel, vai voltar debaixo de chuva o Miguelzinho. Miguelzinho do titio para gravar vídeo. Miguelzinho é o dono dos meus vídeos. Olha, olha, hein? A chuva que Deus dá para nós. Que da hora. Olha a minha rua. Olha. Oi. Que é, Jona? Que foi? Hã? Meu telefone, não, tá? Seu tablet? Eu não sei onde é que tá, não. O Jonas e o tablet. Chuva, chuva, chuva. 3 minutos de chuva. Deixa eu procurar o tablet do Jonas. O Jonas e o tablet dele. É buscar O Jonas e o tablet dele aqui, ó. Igual do tablet. Chega.